Bom dia a todos. Bom dia. Começando aí com um bom dia para quem está ouvindo depois na internet. É uma bênção para mim estar participando dessa classe de casais e compartilhando algumas coisas que a gente vem aprendendo e estudando no decorrer dos anos de casado. Eu hoje perguntei para a Eliane: querida, qual lugar do Brasil você ainda não conhece, que você quer conhecer e que não é que você quer conhecer para mostrar para as crianças? Porque a gente completa 18 anos de casado. E assim, fora os lugares muito caros, a gente já foi num montão deles. E os muito caros não estão incluídos na lista de possibilidades. E nem sair do Brasil, porque ninguém aceita brasileiro fora do Brasil. E a gente hoje, ela começou a pensar em algumas ideias, a gente está planejando, começando a planejar os nossos... Olha aí, o que é isso? Quatro irmãos e nós conseguimos. Deus é bom, só vai até aqui, tá bom? Então nós estamos aí planejando a nossa viagem em setembro para comemorar 18 anos de casado. 18 anos de casado tem sido muito bom esse período e a gente tem aprendido muitas coisas. E depois de 6 anos de casado, nós começamos a ter filhos, os irmãos sabem. A gente pegou gosto pela coisa e a gente foi fazendo filho, filho, filho. E até agora temos 4 filhos. Não chegamos aí como a irmã Susana Wesley, que fez aí 19 filhos. Provavelmente não chegaremos em 19. Mas depois da aula da Eliane na semana passada, a gente está refletindo sobre esse assunto. Porque Deus é quem sabe quantos filhos nós devemos ter, não é verdade? Para alguns ele dá muitos, para outros ele dá poucos, para outros ele não dá nenhum e tudo bem, ok? Tudo bem. Se você não tem filhos ou se você ainda não casou, nós hoje vamos tratar de um tema importante focado na criação de filhos, mas com princípios que devem ser aplicados no nosso casamento mesmo antes dos filhos chegarem, para a gente criar um ambiente, ou até mesmo depois que eles já saíram, né? Para a gente criar um ambiente saudável no nosso lar. E eu quero começar esse estudo, não é uma pregação, é um estudo. Eu quero começar esse estudo lá no Breve Catecismo, na primeira pergunta. Eu gosto demais do Breve Catecismo, porque são perguntas simples que dá para a gente estudar elas com as crianças, e são perguntas simples com respostas simples e bíblicas, com todas as referências bíblicas. E a primeira pergunta é: qual o fim principal do homem? O fim principal do homem é glorificar a Deus e gozá-lo para sempre. Eu acho isso bonito demais. Se tem alguma coisa para que a gente foi feito ou para que a gente serve, é para glorificar a Deus. Pode ser que a gente não saiba disso quando a gente é pequeno, pode ser que ninguém tenha contado isso para a gente, mas é para isso que nós existimos, para glorificar a Deus. E aqui nessa classe de casais, a gente tem estudado vários aspectos da palavra do Senhor no que diz respeito ao casamento e ao relacionamento conjugal. E a Bíblia, como hoje a gente aprendeu na escola dominical, quem não assistiu a mensagem pode assistir no nosso canal do YouTube da IPG2, a mensagem está lá. E a Bíblia, ela é útil para o ensino e ela trata de diversos temas. E ela é tão completa no que diz respeito ao ensino moral, a entender quem é Deus, o que Deus quer, como nós devemos nos relacionar com Deus, que a gente estuda, às vezes, o mesmo texto, e nessa classe a gente vai para lá, vai para cá, e a gente não foge de Gênesis 2 e de Efésios 5. A gente está sempre arrodeando em volta desses textos, mas sempre olhando um aspecto diferente, porque a Bíblia é muito rica. Às vezes dá vontade de ler um livro da Bíblia assim inteiro, mas às vezes dá vontade de ler palavra por palavra, e pensar só naquela palavra, e meditar só naquela palavra. E hoje nós vamos olhar textos que a gente já falou aqui, mas eu quero dar uma abordagem um pouco diferente para ressaltar como o casal deve ter unidade e focar no alvo certo. O alvo certo é dar glória a Deus. Então como a gente pode focar isso no ensino dos nossos filhos, na educação dos nossos filhos e no nosso relacionamento conjugal? Bom, vamos então, né, para Efésios 5, 25.
eu vou ler aqui a moda antiga, na Bíblia de papel. Marcada ainda. Vou dar o zoom aqui na moda antiga também. O zoom. Hoje em dia é com dois dedinhos, né? Antigamente a gente tinha que trazer aqui. Então vamos lá. Efésios 5, 25. Poxa, o 25 ficou na página de trás. Me dei mal. Vamos lá então. Maridos, amai vossas mulheres como também Cristo amou a igreja e a si mesmo se entregou por ela, para que a santificasse, tendo-a purificado por meio da lavagem da água pela palavra, para apresentar a si mesmo igreja gloriosa, sem mácula nem ruga, nem coisa semelhante, porém santa e sem defeito. Assim também, os maridos devem amar as suas mulheres como a seus próprios corpos. Quem ama a sua esposa a si mesmo se ama, porque ninguém jamais odiou a sua própria carne, antes a alimenta e dela cuida, como também Cristo o faz com a igreja, porque somos membros do seu corpo. Eis porque deixará o homem a seu pai e a sua mãe, e se unirá à sua mulher, e se tornarão os dois uma só carne. Grande é esse mistério, mas eu me refiro a Cristo e à igreja. Não obstante, vós, cada um de per si, também ame a sua própria esposa como a si mesmo, e a esposa respeite a seu marido. Pai querido, te damos graças por esta manhã de domingo, onde podemos ler a tua palavra e refletir sobre o nosso relacionamento conjugal, sobre a criação dos nossos filhos e, acima de tudo, sobre como podemos dar honra e glória ao teu nome. Abençoa agora esse estudo, tem misericórdia de mim e fala por meio da mensagem que o Senhor colocou no meu coração, para que os irmãos possam também ser abençoados como eu fui. No nome de Jesus. Amém. Bom, então, isto posto, Efésios 5, posto novamente, eu quero ressaltar e trazer uma conexão de Efésios 5 com a primeira pergunta do breve catecismo. Qual o fim principal do homem? Glorificar a Deus. Nós, como casais, também devemos glorificar a Deus. Quando o Senhor criou o casamento, Ele falou para que o homem e a mulher se unissem, saindo do núcleo familiar anterior, onde eles estavam vivendo, onde eles cresceram, e eles se tornariam uma só carne, uma só família. Neste momento, lá de Gênesis 2, quando Moisés escreveu a história da criação, ali ele já escreveu. Adão, ele não tinha crescido numa família como nós crescemos. Eva também não. Adão não tinha sogra. Ele se casou e não teve sogra, um fato singular, né? Singular, porque não é que a sogra já havia falecido, ele não teve sogra e ele se casou. Então Adão foi diferente, ele cresceu num ambiente diferente. Por quê? Porque Deus já o fez e ele estava ali no jardim quando chegou a Eva. E ali eles começaram um núcleo familiar, uma unidade da nossa sociedade, que a gente pode chamar essa unidade de família. E o texto de Efésios 5:23, ele vem falando de casal, ele vem falando que o homem deve cuidar da sua esposa, que ele deve zelar por ela, que ela deve cuidar dele, e que os dois devem se relacionar da mesma forma que Cristo se relaciona com a igreja. Evidentemente, nós somos pecadores, e o nosso relacionamento matrimonial, ele é deturpado por esse pecado. E isso atrapalha o nosso desenvolvimento como casal. Mas ele mesmo assim, o nosso casamento é um eco humano, mas humano e imperfeito, mas é um eco do quê? Do relacionamento de Cristo com a igreja. Então, quando nós vivemos o nosso casamento, e é independente dos filhos, nós estamos como casal demonstrando ao mundo o relacionamento de Cristo com a própria igreja. Nós podemos até não estar falando nada, mas nós estamos demonstrando por meio da forma como nós vivemos esse relacionamento. Por isso que o que temos estudado aqui nessa classe de casais é relevante e é uma caminhada. As aulas são independentes, mas os conceitos são crescentes.
Então, o papel do homem, o papel da mulher, a importância do casamento, a importância dos relacionamentos que estão ao redor do casamento, a importância da chegada dos filhos, tudo isso vem trazendo todo esse arcabouço, todo esse ambiente necessário para que a gente entenda o nosso papel como pessoas que refletem e dão glória a Deus também por meio da nossa família, como família. Lá em Gênesis 2, Deus criou a família. E a família, como Eliane bem disse na semana passada, ela já existia antes dos filhos, ela era completa e suficiente para dar glória a Deus. Mas aprouve ao Senhor enviar filhos para que o mundo se enchesse de pessoas e também para que ele pudesse ser glorificado por meio dos filhos. Então, à medida que nós vamos recebendo esses filhos no seio da nossa família vai expandindo, a família que já era completa, agora ela vai crescendo, e é responsabilidade dos pais demonstrar e ensinar a esses filhos a amar ao Senhor. A mensagem hoje de manhã foi a introdução completa e minuciosa do que eu tenho para a gente falar aqui hoje. Bom, nós como pais, nós precisamos cuidar dos nossos filhos e nós precisamos ensinar os nossos filhos segundo a Bíblia. Porque a coisa mais importante que nós podemos deixar de legado para os nossos filhos é que eles aprendam a amar ao Senhor, que eles aprendam a conhecer o Senhor e que eles tenham capacidade de avançar no conhecimento do Senhor de modo próprio, que eles consigam fazer isso sozinhos. Por isso que é tão importante ensinar os filhos a ler e a entender o que eles estão lendo, de forma que quando eles ficarem maiores, eles vão conseguir avançar nos estudos e no conhecimento do Senhor sozinhos, procurando o quê? Procurando a palavra do Senhor. Evidentemente, eles podem frequentar uma igreja, é muito importante que eles sigam uma comunidade como uma igreja, que eles tenham um pastor e que eles se envolvam com outros cristãos. Tudo isso é importante, nós vamos falar mais para frente. Mas o que é muito importante é que a gente não esqueça que nós precisamos demonstrar o Senhor e falar do Senhor através da Bíblia, através da palavra do Senhor. Nós teremos aulas agora um pouco mais para frente, que nós vamos retomar esse tema da educação dos filhos. E quando nós retomarmos, nós vamos falar mais precisamente sobre essa questão da Bíblia e como a gente consegue utilizar ela para evangelizar os nossos filhos. Hoje eu quero focar ainda nos casais, eu não quero focar tanto nos filhos. Eu quero trazer para vocês alguns elementos do relacionamento do casal que são importantes para a gente ter em mente à medida que os nossos filhos vão nascendo e a gente vai se relacionando com eles. É muito natural a gente se perder nessa caminhada, porque os filhos consomem muito tempo, porque os filhos exigem muita energia e porque quanto mais filho você tem, mais situação diferente você tem. Cada criança é de um jeito. Lá em casa, cada menino que nasce, a gente fala, ah, esse aqui vai ser parecido com a irmã, com o irmão. Mentira. Cada um é de um jeito totalmente diferente, com as suas peculiaridades, que consomem o tempo inteiro só para eles. Eu não sei como o Senhor consegue multiplicar o tempo de atenção. Não é que você dá menos atenção para cada um, você dá o mesmo tanto para todo mundo de um jeito diferente, simultâneo, uma confusão enorme. Mas eu quero trazer para vocês elementos que são importantes para o casal. Então, se você não tem filhos ainda, ou se os seus filhos já saíram de casa, esses elementos que eu vou trazer hoje são relevantes para você também. O primeiro elemento que eu quero chamar a atenção é que o casamento é o primeiro relacionamento social que tem na Bíblia. Então, Deus criou o mundo, Deus criou os animais, e aí ele foi, criou o homem e criou a mulher e uniu eles em casamento. E ali nós tínhamos o primeiro relacionamento social. Ele criou esse relacionamento social antes de criar relacionamentos sociais, como, por exemplo, o relacionamento de um pai com o filho, de uma mãe com a filha, de um pai com a sogra, de um homem com um amigo, de um vizinho. São todos relacionamentos sociais que a gente vive esses relacionamentos hoje. Mas o primeiro de todos foi o casamento.
Então isso é muito importante. Tem algo para a gente aprender no fato de que Deus começou todos os relacionamentos entre seres humanos por meio do casamento. Uma outra coisa importante é que existe uma, como se fosse uma rede de relacionamentos dependentes. Quando Moisés foi escrevendo o Gênesis, ele foi contando a história da criação. E aí ele disse que Deus criou o mundo no primeiro dia, e aí depois ele criou o segundo dia e o terceiro dia com elementos que dependiam do dia anterior. E aí ele foi criando o mundo que estava em uma forma, não tinha forma, né? Era disforme, era vazio. E ele foi dando forma, e ele foi trazendo a terra, e ele trouxe a água, e ele trouxe o céu, e ele trouxe os animais, e aí ele trouxe as plantas, e ele foi trazendo, até que ele trouxe quem? O homem e a mulher. De forma que a gente consegue inferir que ele foi criando uma coisa dependendo da outra, dependendo da outra, dependendo da outra, e aí ele vai e cria o primeiro relacionamento nessa rede de relacionamentos dependentes, que é o casamento. Depois que ele criou o casamento, ele deu a oportunidade de Eva, né, logo depois da queda, a gente lê lá, que ele deu a oportunidade para Eva começar a ter filhos. Então, os relacionamentos de pai e filho foram o segundo, e mãe e filho, né, dos pais e dos filhos, foi o segundo tipo de relacionamento. Um relacionamento que depende do relacionamento anterior. Esse também é um outro ponto muito importante. O relacionamento dos nossos filhos conosco e entre si dependem, numa certa medida, do relacionamento dos pais, que foi um relacionamento que foi criado antes. Bom, esse relacionamento, ele precisa, esse relacionamento que eu digo, o relacionamento marido e mulher, ele precisa ser visto como algo prioritário na família. Demonstrar amor, cuidado, zelo pelo cônjuge é uma das mensagens mais importantes que a gente pode dar para os nossos filhos. Quando os nossos filhos percebem que o pai cuida da mãe, que a mãe zela pelo pai, que ela cuida dele, que o casal caminha bem, que as conversas são leves, que existe amor entre eles, existe carinho, existe cuidado entre os pais, os filhos estão olhando para aquele relacionamento e estão se sentindo seguros, porque se aquele relacionamento ao qual eu dependo, porque eu nasci dentro desta família, se aquele relacionamento anda bem, as coisas aqui em casa estarão bem. Lá em casa eu tenho um mote com as crianças, que é o mote de: se a mamãe está feliz, todo mundo está feliz. E a gente usa isso sempre, eu uso isso sempre, toda vez que Eliane fica brava e ela sai de perto quando ela está brava, nem toda vez ela sai de perto, mas quando ela sai de perto, isso aqui ela vai descobrir agora, gente, ao vivo. Quando ela sai de perto, eu chamo os quatro, boto os quatro em fila e falo: vocês estão esquecendo, se a mamãe não está feliz, ninguém aqui em casa está feliz, a gente tem que se esforçar para ela ficar feliz. Por quê? Porque ela está se esforçando para ensinar a gente sobre o quê? Sobre a palavra do Senhor. Ela quer que vocês, porque normalmente a Eliane não pede para os meninos coisas à toa, normalmente ela pede que eles façam coisas relevantes e importantes, ensinando o quê? Ensinando eles a caminhar nos caminhos do Senhor. E quando eles não obedecem, ela fica chateada. Normal, né? Quando eu faço a mesma coisa, eu também fico chateado. Por quê? Porque a gente quer que os meninos obedeçam quando a gente não está pedindo à toa. Quando a gente está pedindo à toa, tudo bem se eles não obedecerem, né? Então se a gente fica lá: menino, traz água aqui para mim, traz água aqui para mim, aí tudo bem se eles não obedecerem. Mas então, se você está pedindo para eles não baterem no outro irmão, não destruírem as coisas, não jogar uma caneta do 15º andar que pode ferir alguém que vai cair lá embaixo, coisas assim realmente relevantes e importantes que acontecem regularmente, aí a gente vai ficando cansado, vai ficando chateado. E eu chamo eles e trago eles essa importância da gente se preocupar com a mãe. Eu não sei se ela faz isso, se preocupar comigo, depois eu vou descobrir, mas o que eu me esforço e ela se esforça é para que eles vejam que entre eu e ela existe unidade, porque isso é importante. Esse relacionamento ao qual eles vivem dependendo dele, que é os meninos pequenos e os pais casados, precisa andar em harmonia. Anda em harmonia sempre? Não, né? A gente é
pecador e tudo, normal, igual vocês também, não andam em harmonia sempre. Mas a gente tem que se esforçar, porque não só para que o nosso relacionamento flua bem, mas para que as crianças cresçam vendo o quê? Vendo um casal que demonstra para eles que o relacionamento de Cristo com a igreja também funciona. A gente tem sempre que lembrar e pedir perdão para eles quando a gente falha, para que eles vejam que Deus não falha, então o relacionamento de Deus se mantém sempre bem. Mas eles fazem essa analogia naturalmente. Se papai e mamãe estão sempre brigando, pode ser que Deus esteja sempre brigando comigo. Ele pode criar essa analogia à medida que ele cresce. Então a gente se preocupa com isso. O relacionamento então do casal deve ser um relacionamento prioritário. Todos os outros relacionamentos da família precisam estar subordinados a esse relacionamento. Então hoje em dia a gente tem visto vários canais no Instagram, várias notícias na televisão, vários canais de YouTube ensinando você o quê? A educação democrática, ou a educação, criação com apego, educação, para resumir, várias formas de falar o quê? Educação centrada nos filhos, e isso é um perigo quando você coloca a criação dos seus filhos, o foco é nos seus filhos são pequenos, nasceram, eu sei que quando o neném nasce, ele exige demais da gente, ele não vira nem de lado, assim que ele nasceu, nos primeiros dias, semanas ali, se você bota ele de um lado, ele não vai nem mudar de lado. Então, se você não cuidar dele completamente, ele vai morrer lá de inanição. Você precisa cuidar e exige muita atenção, mas deve haver uma transição entre esse momento de total atenção, até quando ele tem ali os seus 18, 20 anos, não muito mais do que isso, gente, pelo amor de Deus, onde ele não exige nenhuma atenção, e aí vocês têm um relacionamento de parceria, de amizade, que se desenvolveu nos primeiros 20 anos. Mas precisa ter uma migração de a mãe e o pai estão muito focados para a mãe e o pai não estão mais focados na criação daquela criança. Esse processo, hoje em dia, faz com que educadores e vários influencers, para usar os termos da moda, e blogueiros, instagramers, youtubers e outros, eles têm ensinado que é o quê? Você foca no seu filho, você dedica toda a atenção para o seu filho e você aprende com ele como ele quer ser criado, de forma orgânica, de forma natural. E esse caminho, quando você chama um pecador e fala, pecador, o que você quer? O que que o pecador vai responder? Eu quero o pecado. Então, quando o pai e a mãe se distanciam da criação bíblica, o pai e a mãe deixam que o pecado na criança floresça. E quando os pais não assumem essa liderança e dão essa liderança para uma criança que não tem maturidade nem conhecimento para assumir essa liderança, os pais caem, correm o risco de cair em alguns perigos assim, muito grandes. Quais perigos? O primeiro é que os pais vão criar crianças, filhos egocêntricos, focados neles mesmos. Imagina só, se tudo é para eles, da forma que eles querem, no tempo deles, eles vão achar que eles é quem mandam, eles é que são importantes. E aqui fazendo um paralelo, os meus filhos, eles estão doidos para ganhar animal de estimação. E eu não gosto de animal de estimação. É algo pessoal, todo mundo aí no mundo gosta, eu conheço poucas pessoas que não gostam, eu não gosto de cachorro, de gato, eu acho que bicho é bicho, gente é gente. Mas os meus filhos querem ter bicho lá em casa e tal, e eu já aceitei um peixe no aquário, mas não vale. Porque talvez o peixe no aquário fosse tranquilo, e aí quando ele crescesse eu comia ele. Mas também já falei sobre coelho, que eu gosto de comer guisado de coelho, quando a hora que estiver me dando trabalho eu passo ele. Minha sogra cria galinha, de vez em quando a gente vai lá e come as galinhas. Não teria problema nenhum comer coelho, não é verdade? Mas cachorro e gato a gente não come aqui no Brasil. E os meninos querem ter um gato, querem ter um coelho, ou querem ter um cachorro. E eu falo para eles que o problema maior é que é o seguinte: o cachorro, ele se torna seu amigo. O cachorro se importa com você. O cachorro, você cria ele lá, treina ele,
e ele te protege, ele te defende. O cachorro, ele não te abandona. Agora o gato não, o gato é que cria você. O gato, ele só está lá com você porque você está fazendo tudo que ele quer. Se você der bobeira, o gato vai embora. Ele larga você, o gato não tem nenhum apego por você. Por quê? Porque o gato é egocêntrico. O gato, ele só está lá com você porque você está dando para ele comidinha, está dando para ele um tapete para ele arranhar as unhas dele, e porque você, quando ele quer, você vai lá e faz um carinho na barriga dele. O gato é isso. O gato não depende de você. O gato é independente, ele é um bicho selvagem, felino. Entendeu? Que se der bobeira, ele vai te morder e te arranhar. Como ele já fez isso, meus filhos puxaram o rabo do gato, o gato foi lá e arranhou eles. Entendeu? Mas eles criam, todo dia eles estão alisando o gato lá na minha sogra. Aí puxa o rabo, um dia que dá uma puxadinha, o gato vai lá e pá. Por quê? Porque é egocêntrico. Aí a gente vai criar nossos filhos tipo gato. A gente fala pra eles assim: não, é do seu jeito. Você não quer o copinho azul, não? Então vamos pro amarelo. É leite, não é leitinho. Você não gosta desse carro, o papai vai comprar Toddy. Você quer com espuminha? Não tem problema, de vez em quando, você fazer um agrado e botar um Nescau lá, sei lá, um Toddy, comprar ovo maltinho, que é caro, mas de vez em quando você põe lá em cima, os meninos acham bom. Não tem problema você fazer isso de vez em quando. O problema é quando? Todo tempo o menino que escolhe. Não, eu não quero isso, eu não quero aquilo. O menino vai se tornando o quê? O centro, a pessoa mais importante. E ele acha que ele é quem? Ele acha que ele é Deus. O menino crê que ele é Deus, que os pais devem a ele honra, que os pais devem a ele glória. Aí o menino faz não sei o quê, o pai não bate palma, o menino fica lá batendo palma, pedindo para você bater palma. Por quê? Porque ele quer a sua aprovação, ele quer a sua que você dê glória a ele. E é claro, gente, nós somos pecadores. O que aconteceu lá no jardim do Éden? A serpente falou para Eva: come, você vai ser igual a Deus. A Eva falou para Adão: vambora. E eles foram lá e comeram, querendo o quê? Ser igual a Deus. Nós temos essa natureza, infelizmente. E a gente precisa lutar contra ela e ensinar os nossos filhos a reverter esse processo. A gente precisa ensinar para eles que não é que a gente não foi feito para receber, a gente foi feito para doar. A gente, essa é a grande diferença do cristianismo. O cristianismo é uma religião onde o Deus dessa religião, que é merecedor de toda a honra, de toda a glória, deu o seu próprio filho para resolver um problema do homem, que foi o problema do pecado. Ele mandou Jesus para que nós fôssemos salvos. Não foi a gente que foi atrás da salvação. Isso é o fantástico do cristianismo. Você vai pesquisar outras religiões aí, você vai ver que é você fazendo oferenda, que é você doando o seu tempo, que é pelas suas obras, pelo seu esforço. E no cristianismo não. No cristianismo foi Deus que veio. E a gente precisa ensinar os nossos filhos a doar, ensinar os nossos filhos a serem não egocêntricos, mas que eles sejam, que eles não tenham um senso de egocentrismo, mas de nósismo. Nós somos uma família, a nossa família expandida, a nossa igreja, o nosso grupo, onde a gente consegue expor os nossos pensamentos e expor as nossas vontades. Bom, um outro perigo muito forte é a gente idolatrar os nossos filhos. E aí o pecado não está lá nos filhos, está na gente. O filho é tão importante, o filho é tão maravilhoso, o filho é tão incrível, e o nosso filho é tudo pra gente. Tudo, tudo, tudo. O que acontece? Nosso filho é o nosso Deus. E aí a gente está em pecado, idolatrando o nosso filho. Isso pode acontecer quando o filho é pequenininho, mas também pode acontecer quando o filho é grande. Entendeu? O seu filho já cresceu e mesmo assim ele é tudo para você. Ele é o mais importante e você ainda o idolatra. Não tem problema o pai ter orgulho do filho que passou no vestibular, tirou a carteira dele de motorista, arrumou uma noiva que ama Jesus, se casou. Não tem problema o pai se sentir feliz com isso. Tem problema o filho ser o ídolo do pai. Isso é que é o problema. Bom, então, já que o irmão Pedro me chamou a atenção para o tempo, se o casal é uma família completa, se essa família deve dar glória a Deus, se Deus expandiu a família trazendo filhos, nós devemos apresentar esse Deus para os nossos filhos. E nós não podemos idolatrar os filhos e nem podemos ensinar os filhos a ser egocêntricos. As crianças precisam saber que elas são
amadas pelos pais, elas precisam desse senso de pertencimento, elas precisam saber que elas fazem parte de um time que ama Jesus. A gente já viu várias histórias, e eu tenho visto durante a criação dos meus próprios filhos, a vontade que os meninos têm, e os meninos e as meninas, de se conformar a um grupo. Então, ele quer que aquele grupo aceite ele. Então, ele vai ou se vestir igual aquele grupo, ou ele vai falar igual aquele grupo, ou ele vai aceitar algumas coisas para que aquele grupo aceite. Se o grupo mais importante que o seu filho pertence é a família, porque é o primeiro relacionamento do filho, é o relacionamento com o pai, se ele está dentro desse ciclo, ele tem esse senso de pertencimento, quando ele está adolescente, quando ele está adulto, ele não vai precisar, não vai ter vontade de se conformar a outros grupos e de abrir mão de muitos conceitos e de muitos valores que ele recebeu para poder ser aceito em outro lugar. Por quê? Porque ele tem esse senso de pertencimento, ele tem essa sensação de que ele é amado. Eles sabem aonde eles se encaixam. Eles fazem parte de uma família, especialmente os pequenos. Eles entram na família e às vezes a gente muda toda a rotina da família. Por quê? Por causa daquele filho. Mas na verdade aquele filho está chegando numa família que já estava em andamento. Então existe a necessidade de alguma adaptação, mas não existe a necessidade da transformação. A família não precisa se transformar para poder receber um filho. Ela apenas precisa de alguns ajustes. E ajustes logísticos, não ajustes na forma do relacionamento entre o marido e a esposa. Os pais se amam e os pais demonstrarem esse amor para os filhos, gera nos filhos um ambiente de paz, um ambiente de segurança, onde eles conseguem crescer com tranquilidade para se dedicar a quê? A aprender habilidades normais do dia a dia, aprender conhecimentos normais e mais do que tudo, que eles possam aprender a conhecer ao Senhor. Quando o pai e a mãe estão em casa e têm um relacionamento saudável, os filhos crescem com tranquilidade. Eles têm um ambiente de harmonia para eles se desenvolverem. Então, se você ainda não tem filhos, ou se você os tem e está aí pensando, mas de forma prática, o que eu poderia fazer? Eu trouxe aqui 4 ideias práticas para que você mantenha o quê? O foco no seu relacionamento conjugal, que é o relacionamento mais duradouro. Porque quando os filhos crescerem e saírem de casa, vai estar só você e a sua esposa lá. E aí, se você não é mais amigo do seu marido, amiga do seu marido, amigo da sua esposa, se vocês não fazem coisas juntos, se vocês não têm interesses em comum, se a única coisa que unia vocês era o filho, o que vai acontecer? Aqueles divórcios tardios. A pessoa já está casada há 30 anos e agora divorciou. Por quê? Porque agora perdeu o foco, que era o filho. O Deus saiu de dentro de casa. E aí o casal vai e se divorcia, que era o que unia eles. Então, como a gente pode fazer algumas ideias práticas para garantir esse bom relacionamento, esse ambiente de paz e de harmonia, um bom relacionamento marido e esposa, na frente dos filhos, para que os filhos entendam e aproveitem desses momentos para crescer. Mães, dica para as mães. Essa podia ser dica para os pais, mas na prática a gente vê que os pais não têm muito esse problema. Mães, a vida não para quando os seus filhos nascem. Os pais normalmente depois de 7 ou 30 dias voltam para o trabalho. E a mãe tem aí uma licença maternidade de 6 meses ou de 18 anos, onde ela está focada ali, de família para família, não tem problema. Então acaba que a mãe para a vida porque os filhos nasceram. E eu não estou dizendo volte para o trabalho, não estou falando isso, até porque lá na nossa casa a gente combinou não volte para o trabalho, vamos focar na educação dos filhos. Mas eu estou dizendo assim, será que você não tinha amigos antes, amigas que você se encontrava? Será que aquelas suas primas que você sempre saía no sábado, ainda saem, você que parou de sair? Será que você não consegue mais ler um livro, não consegue mais assistir um filme de adulto? Eu me lembro que a gente gastou uns anos depois que a Clarice nasceu para voltar a assistir filme de adulto. A gente sabia tudo que saía na Disney, não sabia nada de outras, porque era, se a gente tinha um tempo para ver um filme, era para ver com ela. E a gente, porque a gente no começo, né, a gente acaba se perdendo na rotina, e aí a gente precisa ser chamado a atenção. Será que todo livro que você lê é sobre educação de filhos? Será?
Pode ser que seja. A gente pode ler livros sobre educação dos filhos? Claro que pode. Pode ler muitos? Pode ler muitos. Mas dá um descanso para a sua mente. Lembra que existem outros elementos que você gosta também. Existem hobbies, existem amigos, existe família que pode te dar o suporte, que pode ficar com seu filho por meia hora para você dar uma voltinha. O seu marido, vocês acreditam, o seu marido consegue cuidar dos seus filhos? É impressionante, porque é a responsabilidade deles, gente. Se é a responsabilidade deles, eles têm que conseguir. Todo mundo me pergunta, como é que você conseguiu fazer o parto do Paulo? Que não sei se todos sabem, o Paulo nasceu lá em casa, na emergência. A médica chegou, a gente chamou, e aí a médica tá vindo para o hospital, ela falou, fica em casa, e aí quando ela chegou, o Paulo já tinha nascido. E as pessoas me perguntam, Gustavo, como que você conseguiu fazer o parto do Paulo? Eu falei, gente, só tinha eu lá. Não tinha outra opção, eu tinha que conseguir. Saiam, deixem o filho de vocês com o marido de vocês. Não vai ter outra opção, eles vão conseguir. Eles vão conseguir. É, ah não, mas ele mama só no peito. Tira leite, deixa na mamadeira e ele vai conseguir. O seu próprio leite, não vai precisar leite de fórmula não. O marido de vocês consegue. É claro que ele não consegue por muito tempo, tá gente? Então, sejam moderados aí. Conheçam um pouco também o marido de vocês. Por muito tempo, a gente não consegue não. Quando é muito pequeno, quando é maiorzinho, a gente até consegue. Bota eles no modo avião lá e a gente consegue por um tempo um pouco maior. Mas o que eu quero trazer aqui é, não esqueçam que vocês têm relacionamentos de amizade e que vocês mães e vocês pais, existem pais muito dedicados que também esquecem de ler, de estudar, de procurar outros assuntos, só vão para o trabalho, voltam e focam total no filho. Com o tempo, o relacionamento marido-mulher vai ser prejudicado e você será prejudicado nas suas emoções, porque você não está tendo tempo de se dedicar a outras atividades que não seja o seu filho. Aqui, um ponto muito importante, se for preciso, acorde antes do seu filho ou vá dormir depois dele, mas não esqueça do seu tempo devocional com o Senhor, sozinho. Todo mundo precisa de um tempo sozinho para ler a Bíblia, para orar e para estar com o Senhor. Esse tempo sozinho não é dando mamar, esse tempo sozinho não é trocando a fralda, é um tempo que você precisa parar e se dedicar ao seu conhecimento pessoal. Quando seu filho te surpreender orando, quando seu filho te surpreender lendo a Bíblia, você vai estar ensinando para ele pelo exemplo. Então não esqueça, além de ler livros ou de fazer coisas com outras pessoas, tem o seu tempo devocional. É muito importante e é muito fácil quando os nenéns são bem pequenininhos da gente esquecer de tudo, inclusive do tempo devocional. A gente só faz aquelas orações de ai meu Deus, me ajuda Senhor e segue a vida. Mas a gente tem que também ter aquele tempo de ler a palavra e desenvolver o nosso relacionamento com o Senhor. Bom, com o marido eu sugiro a noite do romance. A noite do romance, ela foi e voltou lá em casa várias vezes, mas desde o ano passado, na pandemia, ela foi implementada com fervor. E a noite do romance é a sexta-feira à noite lá em casa, eu e a Eliane, a gente bota os meninos, teoricamente, para dormir, e a gente vai, e a gente janta juntos, assiste um filme, a gente conversa, a gente coloca lá luz de velas, e foi muito legal. A gente normalmente pede um lanche, né? Nem sempre a gente faz, algumas vezes a gente já fez, mas normalmente a gente pede um lanche, já foi muito legal. Uma vez a gente pediu pizza, e a gente sentou no chão, no tapete, botamos a televisão para a gente ver um filme de adulto sem legenda em inglês, que eles não entendem nada. E vamos comer essa pizza vendo o filme. Quando a gente olha, estão os quatro atrás do sofá. Eles queriam ver que história é essa de romance. Mas olha só que legal. Eles tiveram a oportunidade de ver que o papai e a mamãe são amigos. Que a gente estava vendo o filme, que a gente estava dando risada. Porque é muito importante que a gente desenvolva e permaneça desenvolvendo o relacionamento do casal. Então, a noite do romance não é necessariamente para os meninos verem, ok? Então, os meninos podem dormir. A gente coloca eles para dormir lá em casa. Às vezes demora mais, às vezes um já dorme logo, outro menos. Com muitos, normalmente demora até que todos durmam. Mas tem dia que a gente está cansado, que a noite do romance é a gente de pijama comendo um cachorro quente. Mas é importante a gente ter o quê? A regularidade, para a gente se... Isso, pelo menos a gente se esforçar de ter um tempo só do casal. E aí tem um outro tempo só do casal que é muito legal, que a gente fez ele por muito tempo, mas que na pandemia ele perdeu um pouco o sentido, que era o tempo do sofá, que era eu chegar em casa do trabalho com os meninos todos acordados e a gente parar e sentar no sofá e conversar. Como foi seu dia? O que você fez?
O que aconteceu? Por quê? Porque muitas vezes a Eliane ficava lá em casa e falava assim, que saudade de ter uma conversa com um adulto. Porque ela passava, eu estava no trabalho e era o dia inteiro só com conversa com criança, só criança, só criança, só criança. E a gente podia ter um tempo de conversa de adulto com eles vendo. Normalmente eles atrapalham muito, mas com o tempo eles percebem que é o momento dos pais baterem um papo e que a gente não está falando nenhum segredo, mas que a gente está conversando porque a gente é amigo. A gente quer fazer o que com isso? Mostrar para eles que eles podem viver num ambiente saudável, que é a casa. Se você não tem filhos ainda, comece a fazer o tempo do sofá agora. Quando os filhos chegarem, o tempo do sofá continua. Que é o que, gente? É converse com o seu cônjuge. A ideia principal aqui é essa. Converse. Vocês conversavam no tempo de namoro, por que não conversar agora que são casados? Converse. Essa é a ideia. E por último, última ideia prática, sejam hospitaleiros. Olha que legal. Recebam amigos em casa. Vocês podem convidar amigos ou parentes. Nesse tempo de pandemia, está todo mundo meio assim, se convida, se não convida. Vocês podem me convidar. Entendeu? Normalmente, ninguém me convida, porque eu tenho 4 filhos. Entendeu? Mas vocês podem me convidar. Eu levo os 4 filhos, claro. Não vou deixar com a avó, não. Eu levo. Mas eles não destroem muito as coisas. Tá bom? O que é o mais importante de você receber outras pessoas em casa? É você falar com seus filhos o seguinte: vamos arrumar a casa para receber outras pessoas. Vamos arrumar a casa. Por que, pai, que a gente vai arrumar? Porque aquelas pessoas são importantes. A gente se importa com elas. Vamos fazer uma sobremesa? Vamos fazer aqui um bolo para depois a gente comer junto? Uma torta, um pudim? Porque as crianças dedicaram o seu tempo para abençoar outras pessoas. Isso é importante. E no momento de receber, elas veem que os pais têm uma vida normal e saudável com os amigos deles. E que os filhos fazem parte desse conjunto. Porque não é só o pai que está recebendo um amigo. É a família que está recebendo outra família. E isso a gente ensina aos nossos filhos diversas coisas. Então a gente pode usar a hospitalidade como uma ferramenta para a gente ensinar os nossos filhos a amar o próximo. E a gente consegue ensinar também, preparar os nossos filhos para que na vida adulta eles também sejam pessoas que amem e que demonstrem esse amor para outras pessoas. Bom, um lembrete final é que o seu relacionamento conjugal, ele demonstra Cristo aos seus filhos o tempo todo. Então, se você não está prestando atenção nesse assunto, se você não está lembrando que o relacionamento marido e mulher está mostrando Jesus e a igreja do seu filho o tempo todo, isso é um problema seu, porque ele está, os seus filhos estão vendo, eles estão aprendendo. Se você não está falando, eles estão vendo pelo seu exemplo. Então vamos pensar no nosso relacionamento e ver o que a gente consegue ajustar de forma prática e simples para que nós possamos demonstrar, além das palavras. Semana que vem a gente vai ver só sobre como falar, fazer com as palavras, no culto doméstico e em outros elementos. Mas hoje eu quero ressaltar como que a gente pode demonstrar para os nossos filhos esse relacionamento de Cristo com a igreja, tendo um relacionamento conjugal saudável, que foi construído antes de se casar, desenvolvido antes dos filhos chegarem e segue firme enquanto os filhos estão em casa, para que quando os filhos saiam, esse relacionamento continue dando honra e glória e apontando para o nosso Deus. Que o Senhor tenha misericórdia de nós, não é uma tarefa fácil, mas eu tenho esperança nele de que cada um de nós recebeu a esposa que Deus quis, o marido que Deus escolheu, e juntos nós vamos conseguir dar honra e glória a Ele. Amém? Que Deus abençoe e tenha aí uma ótima semana. Terminar com uma oração da minha esposa, porque nós andamos bem em unidade, então a gente mesmo sem combinar, a gente pode falar e funciona bem, vocês vão ver.